A vídeo por causa de um evento, cara. Já era isso. Bem, eu também tenho uma espanhinha. Também estou curioso. E é uma espécie de bem espaço. Apenas estava a chover. Já sabe o que eu estava a comentar. Provavelmente foi só o pessoal da festa, não é? Acho que sim, em princípio, mas deve aparecer mais por fora. Mas não dá nada.